Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que mais de 32 mil vagas em cursos técnicos do Pronatec vão ser oferecidas para capacitar presos e egressos. Criada a comissão que vai sugerir nos próximos 30 dias melhorias no sistema carcerário brasileiro. E ainda, quase 90 milhões de passageiros viajaram de avião dentro do país no ano passado. Essas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá! Bye.